Olá pessoal, estamos aqui em Newton Belo, na rua Travessa da Sudene. Nesta rua existe uma empresa chamada Educart, pelo menos no papel. E essa empresa já levou dos cofres de governador Newton Belo, esse mês de novembro, R$ 70 mil para a formação de professores. R$ 70 mil, recursos do Fundeb. E aí a pergunta, você conhece essa empresa? Já andei toda a rua da Sudene e não existe nenhuma empresa com esse nome Educart. A empresa, segundo os documentos, está registrada desde 2016 aqui neste endereço. Nós já levamos ao conhecimento do Ministério Público e vamos cobrar das autoridades competentes essa investigação. Porque eles dizem que não tem dinheiro para o 13º dos contratados, eles dizem que não tem 13º para os agentes de saúde, eles dizem que não tem um abono para os professores, no entanto, pagaram R$ 70 mil esse mês de novembro para uma empresa de formação de professores que, segundo eles, na Receita Federal, está localizada nesta rua, Travessa da Sudene. Então, meu amigo, vamos ficar de olho. Se você conhecer onde é que fica essa empresa, porque talvez pode existir outra Travessa da Sudene, nos diga. Abraço.